Sim, hoje foi uma corrida perfeita para mim, depois de ser campeão do mundo. Este era um objetivo meu. Claro que tive também a sorte de o Marco no primeiro dia ter avariado a moto, senão íamos ter uma batalha muito difícil até ao fim. O Marco é um piloto muito forte, mas depois as coisas correram bem, tirando o quarto dia que eu perdi ali muito tempo e quase que perdi a corrida. A partir daí recuperei e fiz acho que fiz três bons dias de corrida e lutei aqui até ao final e venci o campeonato. Ça craque là. I think we've do a great job for the first time with this car in Africa, win the race before in front of the BMWs, in front of the Minis, in front of the buggies, everything. And a new team, new co-pilot, and everything got very good. And yeah, with almost 1.5 hours in front of the number two, and I think we are ready. We have a basic for Dakar.